E aí galera, firmeza total, vamos começando para mais um vídeo. E dessa vez, velho, estamos trazendo conteúdo pesado para vocês. E galera, já lembrando vocês que não é inscrito aí no canal, vamos se inscrever, vamos ativar o sininho. Você que tá chegando agora aí, vamos já deixar os likes, compartilhar para geral aí. Vai lá no nosso Instagram lá também, segue nós lá. E é nós, mano. Vou falar para vocês o dia que eu bati o Voyage. É, na verdade não fui eu que bati, né, velho? Bateram duas vezes no Voyage. Eu nunca bati, já tô uns dois, uns três anos já com cartas. Nunca bati, nunca tomei uma multa. Tá ligado? E sempre o pessoal que bateram em mim. A primeira vez que bateram em mim foi lá no na van, mano. Tem uma van aqui em Bauru aqui, velho. Tipo, é uma loja que tem aquele bagulho tipo de Nova York lá, tá ligado? Tem aquela estátua de Nova York, estátua da Liberdade. Aquela loja lá, velho. Tava de rolê, tava desempregado, né, velho? Na correria de trampo. Aí eu falei, ah, mano, eu vou dar uma passada, vou dar uma volta, velho. Vou passar na van lá pra dar umas olhadas, fui lá pra distrair, tá ligado? E cheguei com o Voyageira, tava andando nesse tempo, eu já gravava uns vídeos, mas esse dia eu não tava gravando, velho. Tipo assim, mano, eu tava entrando na van no estacionamento, aí tinha um maluco com Ford Ka, tá ligado? Ford Ka desse zero, mano. Acho que era um 2017, tá ligado? Esses Ford Ka branco ainda, velho. É, alugado ainda, velho. Pra vocês verem, o Ford Ka era alugado. Nossa, velho, o bagulho foi louco, tio. Eu atrás dele, ele entrou na minha frente, tá ligado? Entrou. Do jeito que ele entrou, mano, ele já entrou numa vaga, tá ligado? Aí eu fui passando atrás, tá ligado? Fui passando atrás. Do jeito que eu passei atrás, do jeito que ele estacionou, ele já engatou a ré e voltou com tudo, mano, pra trás, tá ligado? E eu tava passando, velho. Como que um cara, tipo, ele vai entrar numa vaga e não vai nem olhar pros lados, pra trás, pra ver se tá vindo algum carro e já vai afastar com tudo? Eu passando, do jeito que eu passei, ele bateu bem na minha lateral de trás do carro. Velho, eu falei, pô, mano, agora bagaçou tudo o bagulho mesmo, né, velho? Fui lá ver lá, mano. Passou a lateral do carro, mas pegou bem na roda, tá ligado? Bem naquela lateralzinha da roda, assim, no design da roda. É, pegou ali, amassou um pouquinho a lata e pegou na roda e no pneu, velho. Aí não amassou muito meu carro. Velho, fui ver o carro dele, velho. Nossa, tinha caído o para-choque, mano. Trincou o para-choque dele, velho. Imagina o prejuízo que ele não ia ter lá na hora que ele fosse entregar o carro lá, velho. O carro tudo estourado. Nossa, velho, mas esse dia foi louco mesmo. Ele falou, oh, desculpa aí. Eu falei, ah, mano, desculpa, tá ligado? Tem isso aí, mano. Você tem que prestar atenção também, né, velho? Falei isso aí pra ele, dei umas dicas lá construtivas pra ele ficar prestando atenção mesmo, né, tio? Como que você vai entrar numa vaga e já vai afastar aí? Eu falei, você é louco, tio? Não é desse jeito não que funciona. Aí eu falei, ah, nem precisa pagar não, mano. Não fez nada no meu carro, fui embora. Demorou. Aí passou uns meses, né, velho? Fui na casa da minha avó lá com o carro. Aí parei lá na frente também da casa da minha avó. Aí na frente assim mora um senhorzinho, velho, que ele mexe com mecânica e tal. Mas esse dia eu não sei se ele tava atento, desatento, tá ligado? Tava pensando em outras coisas. Aí ele tem uma Belina, velho. Uma Belina minha antiga. Aí do jeito que ele afastou, velho, afastou com tudo. Pegou bem na lateral do meu carro também. Mas dessa vez foi na frente, velho. Bem na lateral, meu carro parado. Do jeito que ele veio da oficina, pau, pegou, velho. E amassou tudo, velho. Nossa, esse dia foi zica. Eu fiz esse vídeo, mas hackearam meu canal, excluíram, velho, dessa batida. Mas ficou feio, mano. Ficou feio, bagaçou. Aí, tipo, ele falou: ah, vamos desamassar, mano. Eu tenho um martelo de borracha. Eu falei: não, tio, você é louco? Vamos lá na funilaria. Ele falou: não, a gente desamassa. Eu falei: não, filho, você bateu, velho, você vai apagar, tá ligado? Porque se fosse eu, mano, no lugar dele, ele ia fazer eu pagar o carro, né, velho? Então vai ter que pagar também. Meu carro tava parado, né, tio? Aí fomos lá na funilaria. É, ficou R$ 400. Ele pagou, ficou tudo certinho, finalizou. Essas vezes aí foram as últimas vezes que bateram no Voyage, velho. Nunca mais, graças a Deus, nem quero, velho, sofrer nenhum tipo de acidente. Depois que o capô voou também, né? Foi outro acidente aí que eu fiz o vídeo. Pra você que não viu, vou deixar o link disponibilizado aí embaixo aí, demorou? Pra você dar uma conferida lá no vídeo lá. É, o dia que meu capô saiu voando também, que, nossa, velho, esse dia foi louco, tio, tá ligado? E lembrando vocês, mano, vocês aí que é brabão no trânsito, vamos respeitar aí, mano. Não vamos ficar brigando no trânsito, não. Vamos resolver, mano. Bateu, vamos pagar, velho. Se tá errado, mano, vai pede desculpa aí, tio. Não vai ficar querendo arrumar briga aí por qualquer coisa, não, tio, tá ligado? E é desse jeito, galera. É isso aí. Espero que vocês estejam gostado. Vamos deixar o like aí, firmeza, pra fortalecer nossa caminhada. Vamos se inscrever, ativar o sininho, compartilhar nossos vídeos. E já estamos gravando com a GoPro esses vlogs pesados, galera. Se vocês quiserem ver outro assunto aí no canal, vocês deixam aí no comentário aí que eu vou ver. E vou tentar fazer o vídeo aí, velho. Beleza? Demorou, galera? E é isso aí. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Fui, mano.